E aí, meus queridos, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Eu Joel. sou o Elton. Viemos hoje trazer um vídeo lá do canal do Games Edu. O título é Gangue Pop Playtime GTA V PC Mods. Faz tempo, Sério? hein? Faz tempo que a gente não viu um videozinho de GTA V Caraca, mano. do Games Edu. E tipo assim, fazia tempo que ele tinha postado de mods, né, e tal, porque a gente já viu, mas eram vídeos antigos, tá, gente? Bem Agora antigos vamos mesmo, ver, mas né? bora ver com a galera do Pop Playtime aí, né? Bora ver como é que vai ser tudo na descrição. Você vai lá no canal dele, assista o vídeo, se você não assistiu ainda. Isso aí, Assiste cara. os outros vídeos que ele postou também, segue a gente na roxinha, Prioridade da Renata, segue no Instagram. Corre lá, mano, no, na roxinha que a gente tá assistindo os animes da hora, hein? Corre lá, embora pro vídeo sem mais enrolação, play. Chama! Saveirinha, Sonzão, focando. Maria, que é isso, Cat Neve? Meu Deus! Que diabo é isso? Aí galera, quem que é? Catnap, velho. Lá do pop do ruim, ó. Ó o bicho, a perninha, a perninha. Que foi, véi? Assusta não, hein? Meu Deus. Pega a véia. Ai, minha nota. Meu Deus do céu. Que foi, mano? Que você viu aí? Joga nele, joga nele. Vai, véia. Caralho, é bizarro. Comi o coco da véia. Onde você vai, filho? Pera aí. Vem cá, vem cá. Vem cá. Mano, tá um baguncinho no trânsito aqui, ó. Aí, galera, o que tá acontecendo? Vamos tapar o véu com o catnap? É. Bora, bora. O catnap é muito bizarro, cara. Ó. E aí, vocês vão fazer o quê? Não interessa. Ah, é assim, é? Come, come, come. Ô, seu guarda, pera aí, pera aí. Cabeça do cara. Já era. Nossa. Nossa, o corpinho, corpinho, corpinho. Pera aí, pera aí. Deixa eu tirar a polícia aqui. A galera correndo, ó. Tão se cagando, né? Mas, rapaz, dá uma patada na mulher. Pra deixar ela bem mansa. Ih, rapaz. É, ó. Gente, pata mansa. Ó, mano, o cara tá colado na moto. Ué. Caraca, não pega nele, não. O bicho é forte, ó. Levando a moto como se fosse um papelão, ó. A galera, corre, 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 corre. A gangue dos roqueiros, ó. Então segura, então. Cara, essa imagem de câmera lenta é muito boa, cara. Pega, ladrão! Pega! Ô, seu guarda, tá olhando o quê? Eu não... Pô, não tá vendo nada, né? Caraca, tá querendo mulher nele. Pega, pega, pega! Pô, Felco nunca mais lançou um videozinho, cara. Come! Delícia! Pera lá, galera, chamaram o comandante Hamilton, hein? Pera aí, pera aí. Caraca, nossa, puxou um cara de lá. É... Vai me matar. Come a cabecinha, come a cabecinha. Nossa, o corpinho virou um triângulo de corpinho. Vem cá, vem cá, você, vem cá, você, vem cá, você. Ó, ó, ó. Ah, SWAT, pera aí. Vou descer a lenda isso aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Chega! Mano, coitado desse cara. Pega ele, pega ele, pega ele. Piruleta, me mordeu. Os bug é muito top, bom. Tá atacando ruim aqui no Santos, galera. O bicho fugiu da fábrica de brinquedos e tá como? Bora, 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 bora. Nossa, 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 tô vendo nada, ó. Batendo, comendo, batendo, catnap, tô vendo nada, mano. Porra, oxi. Vai encarar. Ô, Kratos, do nada. Nem doeu. Pera aí. Eita, cara. Moleque! Vai! Foi ótimo! Uhum. E aí, galera? Meu Deus! O Deus da guerra, velho! Tá lá, lá! Pera, Cleitão! Pera aí! Pô, o Cleitão tá dando chance, não, hein? Desgraça! Vem cá! Mas assim. Terminou de matar! Pô, tá fugindo, meu parceiro! Nossa frente! Peguei ele, nossa, lá, peguei, nossa. Sumiu? Que? Pô, bugou? É, Cleitão, você é fraco, lhe falta ódio.
sumiu! Chamou! Porra! Pô, a carinha do Cat Snap de frente é muito engraçada, pô. Caralho! Pega, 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 pega! Pula, era pra ele pular, saltar. Eu tenho que comer, galera. O bicho tá magro, ó. Para a cinturinha, a bundinha. Só o osso, ó. Não come? Tem que comer. Quer ver aqui? Eu vou comer aqui. Quer ver? Quer ver? Ó, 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 ó. Olha lá. Come, come. Tô cagado de fome. Oh, my God. Oxe, o Godzilla. É a cara do Edu. Oh, my God. Pera aí. Tão tentando matar o Catnap. Tão tentando matar, ó. Caralho, do nada o Godzilla. Esse é o trailer do novo filme, minha família, que vai lançar? Olha lá, olha lá, galera, se liga, se liga! Isso aí é pra matar a gente. Ó, ó, tá vindo, tá vindo. Ó, o bicho pulou a ponte, pulou a ponte. Nossa senhora! Ó, tá tentando me matar, ela pulou a ponte, pulou a ponte, tá vindo. Ih, moleque! Nossa, mano! Ele ficou nuclear! Ah, pega meu corpo! Não vem aqui, não! É, fui brincar com o rei dos monstros, tomei. Aí, galera, a Pop é popzinha, ó. Olha o tamanho do coco da Pop, isso é louco, fi. Ugi, safado. Nossa! Olha o pescocinho, ó. Olha o tamanho do pezão. Essa pé aqui é ela gigante. Ugi, fêmea. Mas, galera, isso aqui, ó. Ó, esse tá é fininho. Brabo. Tudo errado. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu pegar esse carrinho aqui, ó. É do tamanho dela. Nossa, o que é que foi, cara? O que você quer? A cabeça. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Olha lá, vai, otário, vai, otário. O cabelo vai, pra vai. Fora. Olha lá, seu guarda, sua Pop, lá do Playtime lá, ó. O guarda olhando e tá falando, que merda é essa? Dá uma olhada na gangue. Vem, galera, segue nós, é só galera, osso? Ó. Mano, olha isso aqui. O porrete. Eita, que negócio é esse? Ficou estranho, ah, tá. Verdade. O melhor agora desse ângulo. O cara nem sabia. E ó, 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 ó. Pega! O cachorro não tem como é que ele tá segurando, ó. Cara? O que foi, seu guarda? Dá nele, aí, aí, ó. Nossa! Bora, sai daí, pra cá. Bora, invade, invade. Cadê o Gyug, meu? Cadê o Gyug? Ele tá ali, ó. Deve estar bêbado. Mano, a Pop fêmea tá colocando o pau dentro da boca do cachorro ali, velho. Olha, ó. Dog, tira, dog. Tira, caralho. Entra aí. A cabeça da Finona, ó. Entra aí. Sai daí, Gyug, sai daí. Nossa, mano. Quer ficar na roupa, passa por cima. Ficou pra trás, coitado do Gyug. Porra, mano, que mancada pra deixar o bicho pra trás, mal dado do bicho. E olha lá, olha lá. Ah, bala, safado, pera aí. Oxe, tá metendo aqui, bala? Ó, ó. Que estranho, cara. Bora, galera. Aí, galera, nós aqui, pesadão, ó. Caraca, pesadão, você tá me ligando, tá na boca. Esse cachorro, hein, pô. Tá botando as coisas na boca. Então, cadê o Catnap, mano? Cadê ele? Falou comigo? Olha ele aí! Catnap, pega ele! Me comeu, virei o Franklin. Que? Mas eu sou obrigado a falar. Mas que porra é essa? Oxi! Ô, Franklin, eu acho melhor você voltar pro hospital. Mas, galera, cadê o coco do Franklin? Cadê a cabeça dele? Não tô sabendo. ficou legal, ficou daorinha. Do nada surgiu o Jerry. Ó, o Jerry vai pegar o Catnap agora. Ó, o Tom. Que bizarro. Olha lá, pera aí, pega ele. Vai. Comi na porrada o Catnap. Vem, oh! Atropelaram o cachorro, pô. Coitado do bicho, tá tudo ferrado já. Isso, nossa. Atirar já levou era. Levou todo mundo. E olha lá. Olha lá, galera. Some daqui, meu. Tira, eu não quero ninguém aqui. Ixi, é o Catnap. Aí, galera, não. Levanta, sai daí. Já era. Tira, sai. Que? Vou te pegar, safado. Eita, viagem, velho. Nossa. Pega ele. Tá nele. Sai, safado. Para que sai. Eita, porra!
O Gyug pistolou. Ô, galera, eu tô aqui de boa com o Trevor. E, mano, o que que tá acontecendo? Olha aquilo ali. Você não tem momento de paz aqui nessa cidade? Que merda, hein? Com licença, sai do carro aí, que o mundo tá acabando, fia. A Finona tá braba. Eu vou embora. Se liga, chegou o exército. Olha só aí, ó. A mão tá puta, hein? Pera aí, porque... Pera aí, Finona. Pera aí, meu carro é resistente. Vai matar o Trevor? Os caras tentaram me matar. Qual o estado desse cidadão, como é que ele tá? Mano! Pelo amor de Deus, cara. Se liga. Olha o tamanho da bicha vindo. Pega ela. Vai. Vai, exército. Atira nela, meu. Mano, comeu o cara. Ai. Tá tentando me matar. E o cara não morre. Fatality. Oxi. Ah, safada. Vem cá. Agora você não escapa. Tá de Godzilla agora. Vai nela. Vai. Você é fina, mas não é duas não, fia. Vai, pela, peguei ela, ó. Toma! É. Mata. Peraí. Aqui, ó. Carrega! Daqui. Vai! Jogar o poder, né? Uhum. Fugiu, né? Vou te pegar. Ali, ó. Ó, virou como tá subindo. Tá esquivando, ó. Mano, tá nela! Rapada nela, aqui, ó. Acerta ela, queima! É. Então, galera, eu vou nessa aí, trouxe uns mods aqui do GTA, montei uma gangue do Pop, a galera do Pop Playtime lá. Eu vou nessa aí, galera, até outro dia falou. Só lembro do bonequinho dançando, tá ligado? É impressionante. Godzilla, oxi, não acabou ainda não. Tem os clipes, né? Será? Né? Catnap tá aqui, ele quer me pegar, socorro! Ele tá dublando. Oxi! Esses mods, cara, é muita brisa. Ó, o Fuscão preto! Despede Fuscão. Arma maior que o rato. Surprise, a 12 agora. Você não pode matar. Tá na boca! Meteu o pé, o ratinho chegou bagaçando. Da hora, cara. É tipo um filmezinho. É, ficou muito tá bom, cara. Muito fica bom. Muito legal. Ele falando ali ficou muito da hora, ligado? Mano, a dublagem? Não dá, muito bom. Cara, esses vídeos de mod GTA V é muito louco, cara. É. Porque é do nada ver uma coisa que tu não espera, tá ligado? Exatamente. Tipo, ele tava ali do nada, o Godzilla apareceu atrás dele. Tipo assim, ele como colocou os mods e tal, ele tá ligado. Mas quem tá assistindo aqui... Caraca, do nada o Jerry e o Tom ali. Tu não espera, né, mano? É muita brisa, cara. Eu quero ver qual o limite desses mods. Eu nunca joguei, cara, GTA V assim com mod. Deve ser da hora. É mais só pra bagunça, né? É. Realmente o objetivo é tu bagunçar. Edição muito boa, tipo, a câmera, aquelas imagens de câmera lenta, tá ligado? Fica muito da hora. Sim, verdade. Dos bugs acontecendo, porque é tudo bugado, né? Cheio de mod, né? Tudo bugado. E, pô, é isso que torna divertido, cara. Muito bom.
Gostei demais do vídeo. Se você gostou, já sabe, se inscreve aí no canal, ativa o dislike. Isso aí, pô. Comente um próximo vídeo pra gente reagir, tamo junto. Até a próxima. Tchau.